ajudar a tornar a viagem um pouquinho melhor também, gente. Como toda artista de rua, eu passo com o meu chapéu, com a minha plaquinha, representa um pouco do meu trabalho e tem meus contatos também. Então, você que tem curtido, gostado, tem interesse em incentivar minha arte, sempre muito grato, gente. Quero desejar a todos uma ótima quarta-feira.